Olá pessoal, eu sou Fabrício CB trazendo mais um vídeo para vocês. Pessoal, eu tô numa casa aqui abandonada. Olha um jornal antigo. Tá marcando 17 de janeiro de 1982. Olha como é antigo esse jornal. Pessoal, esse local aqui completamente abandonado e as pessoas parece que saíram e deixaram tudo para trás. Olha só, a frigideira ainda está no local. Parece que as pessoas saíram às pressas. Como é possível isso? As coisas parece que estão igual como as pessoas deixaram. O local de colocar fósforo. Como que as pessoas deixam tudo assim e vai embora? Será que morreram? Será que foram abduzidos? Sei lá. Olha essa banquetinha aqui. Ah, é um lugar lá de dar banho em bebê. Isso aqui é de dar banho em criança. Ali tá uma talha antigamente. Isso aqui é o quê? Isso aqui eu não sei o que é. Mas olha só, pessoal, tá tudo igual como a pessoa deixou pela última vez. É impressionante. Olha, local de botar água. Isso aqui é de moer café. Tem um saleiro ali, um bule de café. Tem uma fita VHS também, tá aqui. Esse local, esse negócio aqui, eu acho que é uma espécie de isqueiro. Impressionante, pessoal, as coisas. E isso aqui é uma talha. E esse local aqui, pessoal, é debaixo da escada. É uma dispensa, pessoal. Uma pequena dispensa. Olha, ainda tá fechadinha com uma tela. Olha, só falta encontrar um bolo aqui. Fresquinho. Olha, isso aqui parece uma adega. Tô com as garrafas, tá vazia. Mas tá tudo no lugar intacto. É impressionante. Olha esse armáriozinho. Com tudo dentro ainda, ó. Com todos os utensílios domésticos. Ele tá cheio, pessoal. Antigamente, isso aqui é água. Água para limpeza de rosto. Olha, e até a garrafa para vocês verem que é antiga. É impressionante. Tá tudo do jeito que as pessoas deixaram. Agora vamos chegar, talvez, numa sala. Uma sala. Olha, todos os móveis ainda estão no local, pessoal. Todo empoeirado. Todo com teia de aranha. Tudo abandonado há muitos, muitos e muitos anos. Impressionante que os vândalos ainda não chegaram aqui. E esta casa, pessoal, parece que pertencia a uma pessoa muito rica, rica mesmo. A mais rica dessa localidade. É uma casa de pessoas de grandes porte. Posses. Ah, sei lá, é posses. Todas as casas, pessoal, abandonadas, guardam uma história. E esta não é diferente. A gente vai olhando um pouco os objetos,
os móveis, a gente vai tentando decifrar um pouco do mistério dessa casa. Aqui está um grande baú. E essa casa, pessoal, a gente vê que é uma casa de uma pessoa que tinha muito, muito dinheiro. Eu nunca vi, pessoal, uma casa com tantos móveis dentro. Que parece que eu estou invadindo a casa de alguém que ainda mora no local. Olha essa caixa, que ainda tem coisa de costura. Ainda tem ainda algumas coisas ainda dentro desse móvel. E o móvel parece que está intacto. Somente empoeirado. É impressionante, pessoal. Aqui vimos aqui um quarto. E olha o guarda-roupa, pessoal. As roupas ainda estão no cabide. Quem saiu dessa casa saiu às pressas, que só levou talvez a roupa do corpo. Aqui um cabide bem antigo. Esse cabide eu acho que tinha na casa da minha avó. Olha, o que deixa o ambiente de uma casa abandonada mais sinistro é quando eu encontro roupas ainda pendurado no guarda-roupa. É impressionante, parece que a pessoa ainda está ali. Isso demonstra, essa casa está demonstrando a casa que está há muito tempo abandonada. Olha aqui os sapatos, pessoal. É da proprietária da casa. E que sulapo de pé também, que é pé grandinho. 44, bico largo. E olha aqui o guarda-roupa. Essa aqui é uma... Isso aqui antigamente chamava de penteadeira, pessoal. Onde a patroa ficava penteando a água. Água destilada. Água destilada significa... É pra quê? Botar no radiador? Aqui uma bolsa. Outra bolsa, bolsa de mulher. Gente, eu fiquei bobo de ver as coisas no local ainda. E essa casa tem um ambiente dela é bem pesado. A sensação é que algo aconteceu aqui, de muito sério. Lá tem livros. Olha só, pessoal. Olha a grandeza desses móveis. A grandeza do passado. Esses móveis deveriam estar até no museu. Tão raríssimo e de tamanha beleza e raridade que esses móveis são. É simplesmente inacreditável. Aqui uma pequena poltrona, pessoal. Toda acabada com o tempo. Alguém já esteve aqui, pessoal. Tudo revirado. Muitos livros, revistas caídas no chão. Talvez pessoas já entraram aqui com interesse de procurar algo de valor, como joias, dinheiro, coisas de ouro, né? Sei lá. Aqui é um boneco. Assustador esse boneco. Parece que ele tá olhando, parece que tá vivo. Muito assustador esse bonequinho. Deve ser das crianças que existiam na casa.
Como alguém, pessoal, pode deixar tudo, tudo assim? É incompreensível, cara. Mesmo essas pessoas morreram, se faz um inventário, os herdeiros. Será que não deixaram herdeiros? E talvez o governo é dono da propriedade? Pode ser. Mais vestígio, pessoal, fotografia ou postais de correspondência. Ainda tem umas coisas ainda dentro desse imóvel que é muito bonito e muito antigo e tá todo coberto de poeira. Ó, essa foto aqui aparece uma foto familiar ou talvez de uma formatura. E aqui talvez a foto da pessoa dona da casa. Esse um globo. O globo é da terra, no caso. Olha as coisas, é impressionante que as coisas ainda se mantêm ainda apesar de tantos e tantos anos, pessoal. Olha só, as coisas ainda tem tudo aqui ainda, livros, essa caneca aqui, caneca de chope. Olha, cara, um piano. Cara, eu sempre tive vontade de ter um piano na minha casa. Olha o chapéu. Céu. Olha só esse chapéu, chapéu de mulher, parece ter um laço na frente. Quantos anos esse chapéu não é usado? Que ele está abandonado. Se ele pudesse falar há quantos anos que ele está ali. E olha o banco como é que está desgastado. Completamente desgastado. Quem foi o último a sentar nele? Isso aqui, pessoal, é um exemplo claro. Que a gente vive nessa terra, a gente possui coisas, a gente vive comprando, nós somos consumistas, a gente compra, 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 e quando a gente vai embora, a gente não leva nada. Fica tudo aqui. Eu não sei o que aconteceu com a família dessa casa, mas independente do que aconteceu, os móveis estão aqui, exatamente aqui. Estão abandonados, sem vida, mas porém as pessoas vão e as coisas ficam. Por isso que não é bom a gente ser tão ganancioso, porque a vida acaba e as coisas ficam. A gente dessa terra a gente não leva nada, nem o corpo da gente a gente leva. Do pó a gente veio e do pó nós voltamos. Isso é um fato. Repare, pessoal, nessas coisas antigas. Tudo parado no tempo. E a gente não vê as pessoas aqui. Nós não ficamos para a semente. Todos nós chegamos ao nosso momento de ir embora. Mas as coisas ficam. O que fica são as lembranças, as coisas boas, talvez algumas coisas ruins. Mas o que fica somente são lembranças e nada mais. Thank you.
Vamos chegar agora em outro cômodo. Vamos ver quem a gente consegue mais descobrir. Olha quantas coisas. Outro piano, pessoal. Esse piano é mais antigo do que o outro. E o outro chapéu em cima de piano. Esquisito, né? No outro lado tinha um chapéu preto. Esse já tem dois chapéus. Já tem outro chapéu aqui. E tem um sapato, uma bota. Tem um quadro bonito ali em cima. Outro quadro. Pessoal, essa casa é uma verdadeira cápsula do tempo. O tempo parece que aqui não passou. Olha quanto pó, pessoal. Tanta poeira. Tudo abandonado. E as coisas, parece que aconteceu um terremoto que foi tudo jogado no mesmo canto. Essa sala aqui parece que está tudo amontoado. Muita coisa num ponto só. Não sei se foram os donos que fizeram isso quando saíram, ou foram pessoas caçando algo. Esse aqui é um dos quartos. Acho que é o quarto principal, pessoal. Tem um bichinho de pelúcia ali, eu acho que é um elefante. E olha aqui o relógio, pessoal. Aquele relógio de corda parou às 10 para as 5. E olha que bicho feio. Isso aqui parece um elefante, não? Parece outro bicho. Pessoal, o local aqui é incrível. Completamente abandonado. Olha, as coisas ainda tudo dentro das gavetas. Um óculos. Olha os óculos abandonados. Quem sai de casa e deixa os óculos? É incrível, parece que a pessoa foi abduzida. A escova de cabelo. Isso aqui talvez uma porta-joia. Olha, uma chave. E a escova. Talvez tenha o fio de cabelo da pessoa ali ainda. Talvez o piolho dela esteja ali. É incrível, pessoal. Olha, uma sacolinha cheia de pentes de cabelo. Parece que nunca foram usados. Olha a mobília, pessoal. É antiquado, mas olha a grandeza que o local tinha. E essas coisas na época não eram baratas. E aqui um baú. Aqui talvez guardava alguma roupa neste local aqui também. Esse local aqui é uma verdadeira cápsula do tempo, pessoal. É impressionante. Pessoal, vocês em casa, tenta imaginar a vida das pessoas nessa casa. Talvez tinha crianças que brincavam nessa casa. Marido e esposa jantando na sala. Depois vindo para esse quarto e vindo repousar, dormir. A gente fica usando a imaginação. Essa casa, sem dúvida nenhuma, é um verdadeiro tesouro perdido no tempo. Pessoal, se vocês gostaram desse vídeo, se inscreva no canal, deixe seu like, comente e compartilhe o que vocês estão achando do canal, pessoal. Esse local aqui me impressionou muito. Pessoal, eu vou ficar por aqui. Vamos caminhar. Vamos caminhar, pessoal. Se inscreva no canal, deixa seu like, comente e compartilhe. Fica todos em paz. Fui!